Oi, G5! Vamos continuar com as nossas letras do alfabeto e o som delas? Na aula passada, nós aprendemos o som até a letra H, certo? Vamos continuar? Então, depois da letra H no alfabeto, qual vem? A letrinha I. Aqui. A letra I, que também é uma vogal, não é? O som da letra I é I. Depois do I vem o J, letrinha J. O som da letrinha J é J. Então, já foi o I, o J, agora é a letra K. O som da letrinha K é K. Isso mesmo, K. I, J, K. Agora vem a letra L. L de Luiz, L de Laura, L de Luca, L de Laís. O som da letrinha L é L. L. Isso mesmo. I, J, K, L, M. O som da letrinha M é M. M. Isso mesmo, M. L, M, N. O som da letra N é N. Depois vem a letrinha O, que também é uma vogal. A letra O, assim como a letra E, ela tem dois sons. Quando ela tá assim, é O. E quando ela tá com o acentinho, o acento agudo, palitinho da vovó, é O. Quando ela tá assim, é O. E quando ela tem o acentinho agudo, é O. Então, já foi. I, J, K, L, M, N, O. A última letra de hoje, que nós vamos aprender o som, é a letra P. O som da letra P é P, P, P. Isso mesmo. Esse é o som da letrinha P. Vocês precisam treinar isso em casa com a mamãe e com o papai. E agora, vocês vão assistir a outra parte do vídeo que mostra a musiquinha contando, cantando os sons pra vocês, tá bom? Vamos lá? Quero aprender a ler, quero aprender a escrever. As letras têm nomes, as letras têm sons, e é muito fácil de entender. I faz I, igreja. J faz J, janela. K faz K, carinho. L faz L, lápis, lapiseira. M faz M, mala. N faz N, neve. O faz O, olho. O também faz O.